Vamos tocar uma melodia aqui e um momento definido a gente toca um grito de guerra, que é o Ar e Égua. Pode ser? Olha, você acompanha com o movimento de mão pra cima. Ar e Égua! Porque libertador, liberta. Ar e Égua! É, isso mesmo. Tá tudo certo na tua vida. É igual a igreja universal. É sacanagem, mano. Estreamos, né? Estreia mundial! Estreia mundial!